Fala pessoal, esse aqui é o site do Brasil Detectores. Aqui você encontra vários tipos de aparelhos. Vai estar o link na descrição do vídeo. Comprando pelo link tem um super desconto. Fala pessoal do canal, beleza? Estamos na busca aqui de algum sinal para a gente poder estar cavando. Bastante rocha aí, bastante cascalho. Cuidado com essas pedras. Pegar no sinal aqui, mas acho que foi batido. Sinal bom aqui. Ó. Mas pelo som tá pegando fraco. Então quando é mais fraco assim tá um pouco mais fundo. Vou tentar posicionar uma coisa aqui. Deixa aqui longe. Acho que aqui tá bom. Foi aqui. Calma aí que eu vou acertar. Prontinho. Então vamos embora.
filmando aqui dentro. Vou botar assim. Opa, folha. Aí. Agora é só rocha.
pegando debaixo da rocha. Vou conferir aqui de novo. Ainda tá aqui. Eu vou larguecer mais esse buraco aqui. Vou tentar pegar daqui, ó, para ter um tamanho maior para abrir esse buraco. Então vamos ver o que vai dar aí.
Olha lá, ó. Olha. Que beleza. Debaixo da rocha. Sabia que tinha que quebrar mais. Mas também olha isso. Tá difícil, tá entre a rocha aqui, ó. Nossa. Eu não trouxe nada com ponta. Mas também como é que vai adivinhar que vai precisar de uma coisa com ponta? Olha isso.
Que linda, galera, que linda. Então é isso aí, galera, eu vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Abração a todos, tchau, tchau. Valeu!